Nosso assunto de debate hoje também é sobre saúde. Pouca gente sabe, mas a calvície não é um problema que atinge apenas os homens, não. Os casos de calvície em mulheres estão mais frequentes. A queda de cabelo até determinado ponto é normal. No dia a dia, é comum encontrar alguns fios ali no travesseiro, no ralo do banheiro, mas quando a quantidade de fios começa a aumentar, aí sim, é bom ficar atento. De acordo com especialistas, alguns fatores que estão mais presentes na vida de todos acabam acentuando esse quadro. A tensão emocional é um deles. E hoje, muito mais mulheres ocupam cargos importantes em empresas e são chefes de família. Tarefas estressantes que também aumentam a ansiedade. Algo que também influencia e muito a calvície entre as mulheres são os tratamentos capilares a que são submetidas. São alisamentos, produtos químicos, óleos. Os cabelos sofrem danos que muitas vezes são irreparáveis. E por falar em padrão estético, não podemos esquecer das dietas. A falta de nutrientes nas refeições pode causar anemia, que afeta diretamente os cabelos. A calvície feminina tem tratamento, que pode dar bons resultados. Vamos saber quais são esses tratamentos, então. Aqui no estúdio a gente recebe a dermatologista Vivlaine Campelo. Doutora Vivlaine, muito bom dia, obrigado por estar aqui com a gente. Obrigada. Aí na reportagem a gente viu aspectos bem pontuais, né? Como tratamento, às vezes, né, excessivo, ou então o estresse, a mulher está mais aí à frente do mercado de trabalho. Então tudo isso pode causar, sim, a queda de cabelo. Mas quando o problema é hereditário, assim como nos homens, né? A gente não ouvia tanto falar sobre isso, né? Por que que agora está mais frequente, está mais comum? Na verdade, é muito mais comum a alopecia androgenética nos homens, mas ela existe também na mulher e hoje tá mais, nós conseguimos ter mais o diagnóstico, conseguimos diagnosticar mais, as mulheres chegam mais com essas queixas no consultório e herança genética já está predisposto, vai tratar para sempre, mas tem tratamento. Hoje nós podemos tratar tanto o homem quanto a mulher, os tratamentos são muito modernos, desde uma loção, de um shampoo, até tratamentos orais. Hoje nós temos lasers muito, muito modernos que tratam com uma boa eficácia. Então, assim, o mais importante é a gente tentar reconhecer o mais precoce possível, para que o estímulo que chegue ao folículo, que é onde nasce o nosso pelo, que é produzido o nosso fio, consiga ser mais intenso. Quanto mais intenso esse estímulo, melhor nossos resultados. Bom dia, doutora. Eu sempre ouvi falar que lavar os cabelos todos os dias causa queda de cabelo e pode levar a calvície feminina. É verdade? Não, isso não procede. Se você tem o cabelo mais oleoso, se você tem uma rotina que precise lavar todo dia os seus cabelos, você pode lavar. Mas claro que você tem que ter outros cuidados. Não vai dormir com o cabelo molhado, com o cabelo preso, que isso sim pode trazer danos para o fio. Então, muita gente relaciona a queda de cabelo com calvície, mas essa calvície, por exemplo, ligada à genética, ela tem muito mais a ver com a questão hormonal, né? No caso dos homens, por exemplo, a testosterona ou um subproduto da testosterona que acaba enfraquecendo o cabelo, ele vai ficando cada vez mais fino, você não sente a queda, ele simplesmente vai morrendo aos poucos, né? Na mulher também é a mesma coisa? É, exatamente. Nós temos uma enzima no nosso organismo que age na testosterona, nesse hormônio, mas ela está presente também em nós mulheres, em menor quantidade, mas está. E quando ela faz essa ação na testosterona, aí sim que vai acontecer do cabelo ficar ralo, ficar mais fino e de atrofiar o folículo do pelo. Então, por essa atrofia é que a gente vai sentir essa queda maior. É hormonal, tanto na mulher quanto no homem. Doutora, o que é pior para a saúde dos cabelos? A gente ouve falar muito que fazer alisamento, tintura, tudo isso acaba acarretando num cabelo mais fraco. Isso pode também levar à queda do cabelo? Pode sim, não é o mais comum, porque o que acontece mais quando você se expõe a esses agentes agressivos é a quebra do fio, porque não aguenta, muda a estrutura do fio, o fio não aguenta aquela agressão. Mas se você estiver fazendo numa profissional que não é adequada, com um produto que não é bom, pode ocorrer a queda sim. Na mulher, é mais comum, por exemplo, você registrar uma queda maior de cabelos durante a puberdade, a adolescência?
Não tem ligação hormonal. E a pílula faz efeito também? Tem algum tipo de consequência? São duas coisas que a gente ouve dizer, né? Não. Ela não vai provocar queda de cabelo. O que vai provocar queda de cabelo são doenças da tireoide, o estresse, dietas muito pobres em nutrientes, uma dieta muito rígida, o pós-parto, pelas alterações hormonais do pós-parto, isso sim. Mas a puberdade ou tomar o anticoncepcional não vai te acarretar uma queda de cabelo. E o que pode reverter esse processo depois de iniciado, a queda de cabelo? Quais são os tratamentos eficientes que tem hoje em dia para quem tem esse problema? Sim, o mais importante quando você está percebendo a queda é procurar um especialista, procurar o dermatologista e aí sim começar um tratamento o mais precoce possível para que a gente consiga recuperar esse folículo antes que ocorra uma grande atrofia. Hoje nós temos tratamentos muito modernos. O laser é um deles, o LED, que é o laser de baixa potência, que é a luz vermelha. Nós usamos muito no couro cabeludo para fazer estímulo da fase de crescimento dos cabelos. Outro que é o mais moderno agora do momento é o laser fracionado. Nós fazemos o laser fracionado no couro cabeludo para romper a barreira e aí os ativos penetrarem de forma mais eficaz no couro cabeludo. E aí fazer um estímulo muito maior do que só o tratamento em casa. Então é um aliado. Ah, isso que eu ia te perguntar, quer dizer, se você com um produto tópico, por exemplo, você tem que usar todo dia. Sim. Com laser você vai ter que continuar com esse mesmo tratamento usando o produto tópico oral, por exemplo, todo dia? Sim, nós vamos avaliar, cada caso é um caso, né? Então nós vamos avaliar o que é melhor para o paciente. Tem pacientes que respondem muito bem só ao tratamento tópico e para dar um upgrade no tratamento, nós associamos o tratamento dermatológico, que são os lasers. Então tem desde o tônico, do shampoo, até o medicamento oral, multivitamínicos ou alguns medicamentos específicos para tentar diminuir a queda. Doutora, cortar o cabelo curtinho assim que nem o meu diminui a queda de cabelo? E não estou legislando em causa própria, viu, Luciana? Não vai diminuir a queda. Muitas pacientes chegam, eu vou cortar para ver se para a queda, né? Mas não muda em nada a queda. Você pode cortar seu cabelo se é o seu gosto ou continuar longo. Se você tiver em processo de queda sem tratamento, ele vai cair. Só para a gente encerrar rapidinho, aplique, né? Pesa muito o cabelo, pode provocar queda também ou não? Pode. Se não for bem feito, se for um aplique mais pesado, com muitos fios, vai provocar uma queda sim. Doutora Viviane, muito obrigado por estar aqui com a gente. Tenha um bom dia. Obrigada. Até a próxima. Obrigada.